Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Fortnite aqui no canal. E galera, nesse vídeo a gente vai falar a respeito da teoria do possível novo evento ao vivo que vai estar acontecendo em breve no Pantano Gloop do Fortnite. Esse evento ao vivo vai acontecer ainda nessa temporada. Então se você quer saber a respeito de toda a teoria, assista esse vídeo até o final. Deixe seu like e se inscreva no canal nos próximos 10 segundos, senão quando você desbloquear a skin do Deadpool, ela sumirá do seu inventário. Salve seu Deadpool com seu like. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Jeffer aqui, e gurizada, no vídeo de hoje é o seguinte, manos, mais um vídeo de Fortnite. E rapaziada, nesse vídeo a gente vai falar a respeito da teoria do evento ao vivo que vai acontecer nessa temporada 2 do capítulo 2 do Fortnite Battle Royale. Bom, mas antes de começar o vídeo, galera, não se esqueçam de deixar o seu gostei, também de se inscrever no canal, de ativar o sininho das notificações pra não estar perdendo nenhum vídeo aqui do nosso canal. Isso é uma recomendação pro YouTube poder notificar vocês quando sair vídeo novo, lembrando que aqui no canal tem vídeo todos os dias e muita gente que está assistindo o canal ainda não está inscrita. Então se você ainda não é inscrito do canal, realmente se inscreva que você vai me ajudar demais. E bom, agora sim, vamos para o vídeo. Stealth Controles, os melhores controles personalizados de PS4 e Xbox One com trigger stop e pedals com o melhor custo do mercado estão nessa loja. Utilize o nosso cupom GGALISTAR e tenha vantagem em cima do seu oponente. Link na descrição. Então, rapaziada, começou mais um vídeo de Fortnite aqui no canal. E é o seguinte, galera, nesse vídeo vai ser um vídeo meio que diferente de todos os outros vídeos que eu já trouxe aqui no canal. Esse vídeo é um vídeo um pouco mais sério, um vídeo de teorias. Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem bastante desse estilo de vídeo, deixem nos comentários e também deixa muito like, que eu posso trazer uma parte 2, 3 e transformar isso daqui numa série, tá bom? Então deixa aí nos comentários se você me apoia, sim ou não. Bom, galera, mas agora eu quero começar esse vídeo falando com vocês que nesse exato momento está acontecendo uma coisa no Fortnite que ninguém percebeu, porém eu percebi. E essa coisa é o nível do mar que está subindo cada vez mais ao longo dos dias na temporada 2 do Fortnite. Caso vocês não tenham percebido ainda, esse é um comparativo do mapa da temporada 1 do capítulo 2 e do lado direito do capítulo 2 da temporada 2. Se vocês perceberem bem, nos cantos do mapa vocês podem perceber que a praia está com um pouco mais de água do que na temporada anterior. Bom, mas mesmo assim isso pode ser apenas uma coincidência. Eu poderia muito bem ter feito manipulação no Photoshop pra parecer que no mapa da esquerda tem menos água do que no mapa da direita. Porém, você mesmo pode abrir seu Fortnite e fazer o comparativo. Procurem no Google uma imagem do mapa da temporada 1, depois abra o mapa no Fortnite de vocês e dê uma olhada bem no canto do mapa. Vocês vão perceber que no capítulo 2 a água subiu mais um pouco. E até mesmo a água de dentro do mapa sofreu uma alteraçãozinha. Vocês podem perceber que a água de dentro do mapa deu uma espichada para os lados. E a minha teoria a respeito de tudo isso é que a gente vai estar recebendo em breve no Fortnite uma tsunami. Bom, porém o vídeo não acaba por aqui não, ainda tem muito mais. Eu vou mostrar para vocês agora uma prova que eu tenho que sim, isso pode estar acontecendo em breve no Fortnite. Na verdade eu vou mostrar várias coisas aqui para vocês, mas antes de eu mostrar isso, vai na loja de itens agora e coloque minha tag de apoiador por lá. Minha tag de apoiador é GGALISTAR_YT. Hoje mesmo eu enviei dois pacotes das lendas Gloop totalmente de graça para os apoiadores da loja. Então se você ainda não está me apoiando na loja, vai agora na loja de itens e me apoie. E também deixa nos comentários o seu nick da Epic, qual plataforma você joga e qual item da loja você quer ganhar de presente. Atualmente estou enviando pacotes lenda Gloop totalmente de graça, porém você pode escolher outro presente, ok? E beleza, se você tiver Instagram, me manda uma foto por lá me apoiando que você tem mais chances de ganhar um presentinho de graça. Também se inscreve no meu canal secundário que eu tô fazendo live todos os dias por lá, dando presentes de graça para os inscritos. O link do meu canal secundário tem na descrição. Bom, rapaziada, tô agora aqui no Pantano Gloop que eu quero mostrar pra vocês uma coisa que aconteceu aqui nessa localização do mapa na última atualização do Fortnite. Chegando aqui nessa região, vocês podem ver uma coisa que quase ninguém está comentando atualmente na comunidade do jogo. Seguinte, galera, aqui nessa pontezinha do lado desse cano que tá vazando aqui Gloop pra dentro do lago, vocês podem perceber que ela foi tapada. E olha só, molecada, antigamente essa ponte aqui não era tapada. E galera, antigamente essa ponte não estava
coberta de terra. E por algum motivo, na última atualização do jogo, a Epic Games fechou essa parte com terra. E se vocês virem aqui do outro lado da ponte, vocês vão perceber que aqui também foi completamente coberto por terra. E a resposta para isso está a poucos metros de distância dessa ponte. Bom, rapaziada, antes de eu mostrar para vocês por que essa ponte foi tapada, mano, eu quero mostrar para vocês outra coisa. Vindo aqui na região da plataforma de petróleo, vocês podem perceber que ela sofreu uma alteração enorme recentemente. Como a comunidade do Fortnite votou muito no estilo sombra da skin da Tenentina, a Epic Games alterou essa região do mapa com uma explosão. E essa explosão causou uma mancha de petróleo gigante que está tapando todo o oceano do lado direito do mapa do Fortnite. E bom, rapaziada, vocês devem estar se perguntando, mano, o que que isso daqui tem a ver com aquela ponte que foi tapada e por que a água do mapa tá subindo cada vez mais. E isso tem uma explicação lógica. A skin da Tenentina é a skin especialista em explosivos. E bom, rapaziada, nesse passe de batalha a gente tem uma tela de carregamento onde mostra a skin da TNT Tina explodindo o iate. E galera, se a TNT Tina explodir o iate, ela vai poder explodir outras regiões do mapa. E vocês sabem qual região ela pode acabar explodindo ao longo dessa temporada? Exatamente, galera. A skin da TNT Tina pode acabar explodindo a barragem. E se a skin da TNT Tina acabar explodindo essa barragem, ela pode causar uma enorme inundação pelo Pântano Gloop. Como vocês podem ver, galera, essa barragem é o que segura toda a água do centro do mapa. E quando a TNT Tina acabar explodindo essa ponte, toda a água que tá aqui nesse meio do mapa vai acabar escorrendo, cobrindo completamente toda a região do pântano. E é bem possível que nos próximos dias a gente possa ver essa ponte também sendo tapada aqui na parte de baixo. Bom, aqui vocês podem ver o caminho exato que a água vai descer. Ela vai descer aqui por baixo e pode acabar cobrindo toda essa parte, mano. Porque aqui vocês podem ver que tem morros. Porque por aqui vocês podem ver que tem alguns morros por aqui e a água não passaria dessa estrada. Ela ficaria totalmente acumulada aqui nessa região. Por isso que a Epic Games já bloqueou essa passagem de água, para que a água não passe para aquele lado. E eu realmente não sei qual é o motivo pela qual a Epic Games vai fazer essa alteração no mapa. Porque diabos a skin da TNT Tina explodiria essa ponte? Eu também não sei. Mas se você tem uma teoria a respeito disso, deixe aí nos comentários. Porque no próximo vídeo eu posso estar vendo a sua teoria e lendo aqui para os inscritos. E bom, rapaziada, outra referência à inundação que tem dentro do Fortnite é a palavra Noah. Caso vocês não saibam, Noah em português é Noé. E o Noé é o cara lá da Bíblia que teve que pegar um casal de cada animal e salvar dentro de uma embarcação por conta de um dilúvio que estava acontecendo no planeta Terra. E obviamente a Epic Games adicionou essa palavra Noah como forma de referência pro dilúvio que vai estar acontecendo em breve no Fortnite. Então se você assistiu o vídeo até aqui e gostou, não se esqueça de deixar o seu like, também de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não estar perdendo nenhum vídeo aqui do nosso canal. Me siga no meu Instagram, se inscreva no meu canal secundário e se torne um membro. Muito obrigado a você que assistiu até aqui e até o próximo vídeo. Fui!